Estamos aqui inaugurando mais uma parte da nossa sala de força e condicionamento com um parceiro maravilhoso. Today we are celebrating at the Maria Lenk Olympic Center in Rio, the open of the High Performance Athletes Lab by Zeva. O engenheiro do COB prevê disponibilizar em nosso centro de treinamento a melhor qualidade e variedade de equipamentos possíveis voltados para a preparação dos atletas brasileiros. Para que isso fosse possível, os especialistas do COB junto aos especialistas da Zeva analisaram nossas necessidades e desenvolveram excelentes equipamentos para essa nossa sala de treinamento funcional. Quando a gente teve os primeiros encontros para conversar sobre uma possibilidade de desenvolver os equipamentos para essa sala, a gente entendeu que eles estavam desenvolvendo uma estação funcional que era uma ilha, e a gente optou por explodir essa ilha para virar equipamentos de parede, já que a gente estava trabalhando numa sala que a gente queria tirar tudo do meio e ter o vão livre central da sala. O material do piso, ele foi desenvolvido com algumas marcações de treinamento funcionais. Acho que esse piso ajuda bastante que ele não escorrega e essa marcação fica mais fácil da gente ter uma referência para realizar os exercícios, está bem legal. Ele foi todo feito sob medida em fábrica, por função dos desenhos, e ele vem todo um mapa de montagem, ele vem um mapa junto com ele é todo peça a peça numerada e é como se fosse um quebra-cabeça. E depois a sair montando, ele vem separado em pallets por região e a gente vai montando as regiões até fechar todo o quebra-cabeça. É muito prático para instalar, foi uma instalação rápida, a gente demorou 3 dias na instalação dele, já com os acabamentos. Fizemos um desenho de um conceito de um monkey bar, de uma barra de escalada, e aí um biomecânico deles, o Jason, com todo o pessoal da fábrica da China, foi desenvolvendo já o espaçamento entre barras, toda a finalização do equipamento. A gente foi uma troca que demorou mais de 3 meses em desenvolvimento de projeto, a gente foi trocando figurinha, mas ele foi fabricado na China, então esse foi o grande desafio, fabricar um equipamento sob medida para uma sala. Então a gente teve que chegar com o equipamento, que foi todo embarcado em 2 containers de 40 pés, a gente tem um volume enorme de equipamentos na sala, e ele veio para o Brasil, a gente descarregou esse equipamento, tivemos primeiro todo um trabalho de separação de tipologia de peça, o que era material de consumo, o que era material em cima das estações, todos os materiais propriamente dito, as estações propriamente ditas, as ferragens, e aí a empresa veio com montadores oficiais deles, fizeram a montagem preliminar das máquinas. Cada 2 anos nós reformamos esse espaço aqui, trazendo sempre novas possibilidades de treinamento e buscando, acima de tudo, a excelência dessa preparação e a atualização dos equipamentos novos de forma a oferecer aos nossos atletas as mesmas condições encontradas nos melhores centros de treinamento do mundo. Eu já viajei bastante, vi bastante coisa e eu não lembro de ter visto uma sala assim, pelo menos não tão funcional, já vi salas muito grandes. Mas acho que tão direcionada para o atleta, para o alto rendimento, não lembro de ter visto. A gente que viaja bastante, assim, vai para fora e vê as academias grandes, bonitas, fala assim, nossa, por que no Brasil não é assim? E agora a gente já pode olhar e falar assim, nossa, o Brasil está igual não sei aonde, o Brasil está melhor que não sei aonde. Essa sala é um sonho de todo atleta, chegar num ambiente que ele possa ser treinado e buscar seus objetivos. A gente fala que são os brinquedos novos, a gente deve começar a testar aí o que tem de novo e estou ansioso para ver o que a gente pode acrescentar no treinamento. Acho que é sempre legal ter essa novidade também no nosso treinamento, mudar um pouco a nossa rotina, motiva. A gente já tem motivação suficiente, mas essa questão do novo, da gente ter treinamentos diferentes, sempre motiva e estou bastante ansioso para inaugurar essa sala. We have a passion for what we do. We have a vision of what we do. And we want to create more than just the performance, we want to create a legacy that will be before the Olympic Games and after the Olympic Games. Então, esses equipamentos estão aqui, realmente estão aqui para fazer a diferença para o atleta olímpico brasileiro, e a gente torce para que a nossa meta de top 10 seja carimbada por essas peças que a Zeva hoje deixa aqui para o time Brasil. Obrigado, Zeva, por apoiar o esporte olímpico do Brasil. Zeva!